That's life. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. But I know I'm a câmera. Bora, Caio Castro. Bom, hoje o Padre Wendel veio com resultados ruins na bioimpedância, mas, calma, que a gente sempre fala de resultados bons, né? Mas o espírito está como? Excelente, só progredindo. Por que só progredindo? Conta, por que você teve que comer mal, Wendel? Porque, na verdade, eu precisava cuidar de outros que espiritualmente não estavam bem. Aonde que é que você foi? Eu fui para o interior de Goiás. O que você comeu lá? Conta pro povo. Aquilo que eles podiam me oferecer. O que tinha no rango? Tinha muito... Arroz, carne... Bastante café, pão, né? Muito bom. Como é que é, dona Bárbara? O dia podia começar e terminar com uma veia dessa, gente. Desse tamanho aqui. Eu tenho que fazer os meus experimentos em mim mesmo, tá bom? Desculpa por ter fazer você me furar. Dre! Ai, Pedro! Saco! Pessoal, um ponto interessante em relação ao Geniconte que eu expus aqui pra você, pra vocês. Como que a gente como faz pra saber se eu tô com menos dopamina no organismo, né? Fora a parte clínica do paciente que é naturalmente mais preguiçoso, que tem uma tendência a ter mais déficit de atenção, tem uma tendência a ter menos energia, enfim, sintomas hipodopaminérgicos, vamos dizer assim. Bom, primeiro, você tem que entender como é feita a dopamina no nosso organismo. Através de uma enzima que é a tetraidrobiopterina, que transforma a vitamina do complexo B, principalmente o ácido fólico, metilfolato, em noradrenalina, dopamina e serotonina. Então, se você tem baixos níveis de ácido fólico, você tem uma homocisteína alta, naturalmente você tem um tônus dopaminérgico menor, e isso vai fazer o seu conte ficar pior, certo? E aí você pode ter baixos níveis de complexo B por alteração na metiltetraidrofolato redutase, que é o MTHFR, né? Isso faz você ter menos complexo B, ou você pode ter um problema intestinal de absorção de complexo B, que é o mais comum. Então, por isso que o intestino é super importante na absorção de nutrientes que estão relacionados à produção de neurotransmissores como a dopamina, a serotonina e outros. Mais um link entre intestino e saúde mental.